O nome disso é Omnitrix. Eu sou o DNA de quase todas as criaturas do universo aí dentro. Você pode se transformar em qualquer uma delas. Legal. Este é o Quatro Braços. É ótimo para descer porrada em bandido. Esse é o Diamante. Se você estiver precisando de uns trocados, é só quebrar uma lasquinha e vender. Top. Esse é o ChatGPT. Tem poderes tecnológicos. Muito bom para hackear Facebook e senha de Wi-Fi. Esse é o Humano. Qual o superpoder dele? Ansiedade e depressão. Pra ser sincero, nem sei porque salvei ele aí. Pode deletar. Preciso de espaço no HD pra salvar uma espécie chamada Capivara. Muito mais legal.